Isadora, tudo bom, Isadora? Só tive febre um dia, estou com mal-estar e tem horas que dá falta de ar. Estou sem paladar e sem olfato. Será que isso é coronavírus? Pode ser, Isadora. A gente está realmente num momento muito complexo que existe a possibilidade real de ser um coronavírus. Não é só coronavírus que dá. Diminuição do paladar e olfato. Muitas doenças dão isso. Principalmente doenças infecciosas e alérgicas. Tem pacientes aí com rinites alérgicas que não sentem cheiro já há muito tempo, também não sentem paladar também há muito tempo. Mas a característica de você nunca ter apresentado isso e começou a apresentar em horas, então é uma característica que fala mais para infecções virais, tá? Não é o único também que causa isso. Gripe também pode levar também, diminuição de paladar e olfato. A gripe causada pelo vírus influenza. E outras infecções virais também respiratórias, como adenovírus, vírus sincicial respiratório, rinovírus. Então, primeiro que não é para a gente ficar desesperado, que pode ser que não seja coronavírus, seja um outro problema. Segundo, se for coronavírus, 95% das pessoas sobrevivem. Né? 95% das pessoas sobrevivem. Então, não é para você ficar também desesperado, ai meu Deus, eu vou morrer no respirador. Não é assim. É 5%, mas é que 5% realmente é muita gente. Olha, só para dizer para vocês o seguinte: o Japão, que é modelo de saúde, assim, um dos modelos de saúde para o mundo, né? A gente pode assim dizer, só tem capacidade de atender 1% da sua população pacientes críticos. Então, se o paciente tem um quadro crítico, se ele complica, se ele precisa de unidade fechada, o Japão só tem capacidade de atendimento de 1% da sua população. O Japão. Você imagina o Brasil, né? E outros países também. Imagina a África, por exemplo. É um negócio complicado. Entendeu, Isadora? Então, não é para você ficar também desesperada. Você não, provavelmente você não deve fazer parte desses 5%, mas tem que procurar uma orientação médica. O que eu oriento que você faça? A telemedicina, nossos médicos estão todos preparados para seguir os protocolos de orientação contra o coronavírus. Tá? 21 99 374 2042. Conversa com um dos nossos médicos o mais rápido possível, tá? Manda mensagem hoje mesmo, falando assim: eu preciso de uma consulta médica. Amanhã de manhã eles estão ligando, no mais tardar à tarde. Ok? Obrigado, Isadora. Muito obrigado pela sua pergunta.